Olá pessoal, olha eu aqui de novo, Marcel, fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera, e no vídeo de hoje convido vocês a embarcarem comigo para conhecer dois gigantes dos mares, pessoal. Vocês vão ver realmente que eles são uns monstros dos mares. Isso mesmo, vocês vão ver hoje, bem de pertinho, dois navios cruzeiros famosíssimos. Em um voo só, eu vou mostrar para vocês os dois cruzeiros mais famosos do Brasil. Posso falar isso, viu? Realmente, pessoal, eu estou aqui no canal do Porto de Santos, em São Paulo, bem no canal. E este primeiro navio é da Pumantur, o famoso Soberano, navio Soberano. Olha, até o nome é imponente, né, galera? Este navio, vocês acreditem ou não, é relativamente antigo. Ele foi construído em 1988. Ele tem aí 32 anos de idade, galera. Parece que esse navio tem 32 anos. Olha só que luxo que é isso aqui. Olha o tamanho disso, é um monstro. Comparando com os outros barquinhos do lado, meu, ele desaparece os barquinhos. Olha a cidade no fundo. Olha que imagem linda, galera. Bom, vou passar algumas informações técnicas desse navio. Ele tem aí 268 metros de comprimento, não é um dos maiores, tá? Ele possui, ele cabe até 1.913 passageiros, tá? E 820 tripulantes. E o seu peso, galera, é de 73.592 toneladas. Olha só como é pesado. A velocidade de navegação dele é de 19 nós. Olha que bacana. E olha essa imagem de fundo, cara. Olha só que imagem linda, cara. Santos, a cidade de Santos aqui do lado, né? Bom, pessoal, este navio ele virou o queridinho da maioria dos brasileiros, né? Por causa do seu sistema all inclusive, onde o passageiro tem o direito a comida e bebida à vontade durante a viagem. Eu vou mostrar agora umas imagens, olha só que bacana. Imagens de dentro do navio. Você vê que é um luxo só, né? São lugares para poder descansar, tem mesas para poder sentar, aqui almoçar, refeitório. Meu, o lugar realmente é um luxo, galera. Aqui até teatro, né? Eles fazem peças teatrais, tem shows. Isso aqui, fala para mim se não parece um shopping, olha só. E muito bem decorado, né? Uma decoração sensacional, linda. Olha só que bacana, galera. Tem até aqui embaixo, tá vendo? A gente vê uma quadra. É uma quadra de tênis isso aqui, né? Uma quadra de tênis. O pessoal ali, tranquilo, né? De boa. Meu, que vida. Eu vou falar pra você, nunca fiz um cruzeiro. Tenho muita vontade, com certeza. Depois de filmar um cruzeiro desse aqui, dois cruzeiros, né? Que você vai ver o próximo daqui a pouco. A vontade triplicou. Eu quero um dia, se Deus quiser, poder viajar num cruzeiro desse. Ó. À esquerda ali, ó, tem o Forte. Olha que bacana, galera. O Forte aqui de Santos, tá? Vamos passar aqui a fumacia. Opa, opa, rapaz! Quase derrete aqui a. Quase derrete as hélices aqui, você viu? Passei no meio da fumaça. Olha só que imagem, galera. Realmente. Mostrando bem de perto aqui, ó. Olha só, realmente você vê a piscina. Quero mostrar agora para vocês, ali na frente da piscina, ó, tá vendo? Tá vendo? Bem ali, ó. Isso, onde eu marquei, tem um bar, ó. Olha só, Bar Panorama. É muito famoso esse bar, né? Olha só, bem na frente da piscina, um bar bem de frente da piscina, muito bacana. Na realidade, esse navio ele tem 9 bares, né? Piano bar e cafeteria espalhada pelo navio. Também ele possui salão de beleza, spa, academia de ginástica, fora os restaurantes que eu já disse para vocês, e também eles fazem festas temáticas, né, que eles promovem aqui. Olha só, galera, olha só essa parte aqui, olha o negócio girando aqui, ó, muito bacana. Meu, olha a monstruosidade que é isso aqui, galera. Meu, que legal. Vamos passar aqui no bico, quero ver o bico aqui, ó, chegar aqui mais perto. Olha isso, cara. Olha só, você vê os detalhes realmente, tá vendo? Acho que é 2 quartos ali na lateral, vocês viram? E aqui, ó, olha os detalhes aqui embaixo. Esse mecanismo aqui, ó, será que esse mecanismo aqui não faz parte da âncora do navio? Eu não conheço muito a respeito, né? Mas eu acredito que seja. Se vocês conhecem um pouco a respeito desses navios, escreve nos comentários. Essa parte aqui de baixo aqui, ó, faz parte da âncora? Olha só, aquele mecanismo ali embaixo, tá vendo? Acredito que fazer a voltinha aqui, ó, mostrar realmente os detalhes para vocês. Você vê as pessoas lá embaixo, ó, perto do navio, é uma formiguinha, cara. Você vê o tamanho, a monstruosidade que é esse navio. Realmente é um gigante dos mares. Esse nome cai muito bem para esse navio, galera. Bom, os locais onde esse navio passa, o seu itinerário inclui como destino Santos,
Rio de Janeiro, Balneário Camboriú e Búzios. Né? Esse navio ele navegou durante 11 anos aqui no Brasil. Agora eu estou mostrando umas fotos para vocês dos quartos. Olha só que bacana. Os quartos que tem aqui nesse navio, realmente muito confortáveis. Tanto quarto para casal, quarto maior para família, né? E quarto para solteiros também, ó. Olha que bacana. E aí de frente para o mar, meu, lindo, show de bola. Olha, olha a imagem, que as duas piscinas, né? No centro, realmente, fala para mim se não vale a pena, galera. Como eu estava dizendo, esse navio ele navegou durante 11 anos aqui no Brasil. E hoje ele está atracado em Nápoles, na Itália, galera. Olha isso. Eu quero mostrar agora. Olha só, passa mais perto aqui. Esse navio está atracado em Nápoles, pessoal, e existe a possibilidade dele não voltar mais para o Brasil. O pessoal está muito triste com isso, porque ele é um dos únicos navios realmente que tinha esse all inclusive, né? Que você tinha direito a tudo, né? E corre um grande risco dele não voltar mais para o Brasil, tá? Então, pode ser que isso aqui seja a última vez que a gente vê esse navio aqui no Brasil, olha só. Vou mostrar umas fotos agora. Olha só, o elevador panorâmico, né? De dentro do navio. Esse daqui é o cassino do navio. E aqui dentro desse cassino tem um bar, né, que eles que você pode ir lá e degustar um café colombiano, que é considerado o melhor café do mundo, rapaz. Muito bacana, né, galera? Olha só essa imagem. No fundo você vê aqui do lado você vê o morro, né? Lá no fundo você já vê a Praia de Santos, tá vendo? A cidade de Santos, ó. Fazer o torninho aqui, ó. Fazer o torno. Olha que lindo. Olha, meu, só essa imagem vale um like, não vale, galera? Não esqueça, esse vídeo deixa um like aí. O pessoal tá muito fraco no like, porque eu tenho bastante visualização nos meus vídeos, só que eu tô vendo que o pessoal esquece de deixar um like. Eu sei que não é de propósito, mas, pessoal, pare o vídeo aí agora, antes de você ver o próximo navio, e deixa o seu like, beleza? Bom, continuando, esse próximo navio, pessoal, nada mais, nada menos, é o MSC Civil. O Civil foi lançado em 2018. Ele tem 2 anos de uso. Olha a diferença. O outro tinha 30 e poucos anos, né? Esse tem apenas 2 anos de uso. Ele tem a capacidade, pessoal, para 5.429 pessoas e 1.413 tripulantes. Possui aí 2.066 cabines. Seu peso, meu, olha isso. Ouve o peso desse navio. 160 mil toneladas. Isso mesmo, galera. 160 mil toneladas. Ele tem a velocidade de 21.8 nós, né? E seu tamanho, isso é que mais impressiona. Realmente, esse aqui sim é o gigante. É de 323 metros, com 41 metros de largura e 72 metros de altura. Você consegue perceber, ó, que ele é do tamanho daquele guindaste que tem ali à direita. E se vocês comparar com o prédio aqui à esquerda, ó, ele é do tamanho do prédio. Vocês vão, eu vou chegar mais perto, vou mostrar umas fotos lá de dentro para vocês agora. Olha que bacana essas fotos, tá vendo? Parece um shopping aqui, né? Toda parede de vidro, né? Olha essa imagem, imagina você sentado aí, vendo o pôr do sol. Muito bacana. Essas escadas aqui, ó, é feita daquele cristal Swarovski, pra vocês terem uma ideia do luxo que não é esse local. Vamos fazer a voltinha aqui. Como eu tava dizendo, né? Esse navio, ele tem 18 andares. Olha só, você vê, olha quantos andares tem. Você consegue ver, você consegue contar aqui, ó. E fora que tem lá embaixo também, tá? Ele é irmão gêmeo do MSC Seaside. O projeto desses dois navios, tanto esse quanto o Seaside, foi inspirado nos condomínios de praia de Miami, cara. Olha que bacana. Muito bacana. O seu itinerário, ó, vou mostrar umas fotos aqui, as fotos dos quartos desse navio, do MSC. Olha só, puro luxo, realmente lindos demais, ó. Os quartos realmente muito lindos, tá vendo? Ó, de frente pro mar, tranquilidade, uma semana suave, no sossego, né? Uma semana sem pensar em problemas, só nesse cruzeiro magnífico. Olha só, vou subir um pouquinho, ó. Aqui, ó, é um parque aquático. Vocês acreditem ou não, tem um parque aquático. Pode ver aqui, ó, o toboágua saindo pro lado de fora. E fora a tirolesa. Tá vendo esses arcos aqui, ó? A tirolesa passa no meio, galera. Olha que bacana. O seu itinerário, pessoal, aqui no Brasil, ele passa por Búzios, Ilha Grande, no Rio de Janeiro, Balneário Camboriú, Porto Belo, Santa Catarina, Salvador, Ilha Bela, no litoral paulista. Ilhéus e Ilhabela, no litoral paulista. Olha que bacana. Então, todo que o itinerário aqui no Brasil é esse. Então, se vocês quiserem passear com esse cruzeiro, procurem no site e vá, que eu vou falar para vocês. Esse, com certeza, vai estar aqui no Brasil durante muito tempo. Ó, galera, isso aqui eu quero mostrar. Tá vendo essa ponte? Ponte de vidro. É a Ponte do Suspiro.
É uma ponte toda de vidro, tem 40 metros de altura. Tem que ter coragem para ficar em cima dessa ponte. É bem aqui atrás, tá vendo? Bem atrás. Galera, vou deixar aqui umas fotos para vocês que eu achei na internet desse navio na parte da noite. Muito lindas, tá? E também depois das fotos tem mais uma parte, mais umas imagens extras desse navio MSC Civil. Beleza? Deixe seu like, não esqueça de deixar. Muito obrigado por assistir até agora. E vocês ainda que não são inscritos, se inscreva aqui no canal, beleza? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.